Hello, Ogmer. So here we are today on a Sunday at the Curitiba in the museum, and at the moment, as you can see, we are preparing the grounds for the painting because we were going to do it outside, but it's raining all the time. I was scared that it would start raining while we were doing the painting. So yes, this is what we're going to do. So let's see what happens. Hoje aqui nós vamos fazer uma pintura abstrata expressionista baseada nas obras do Jackson Pollock, certo? Ele era um norte-americano que nasceu em 1912 em Wyoming, nos Estados Unidos, que é bem no centro do país mesmo, que é um local que tem vários desertos. Eles acham que é por causa disso que ele começou a pintar também, tipo, em uma área com muito espaço, porque desde criança ele sempre via. E elas podem ver os olhos dele. E ele começou a fazer pintura assim depois da Segunda Guerra Mundial, que ele estava sofrendo depressão. E quando ele fazia essas obras, ele não falava. Ele falava: eu quero expressar meus sentimentos, não ilustrar. Então você realmente nota que ele fazia golpes muito rápidos. Ele não gostava de ficar no painel, justamente para poder se expressar mais rápido e o mais natural possível, sem pensar muito mesmo. Então hoje é isso que a gente vai fazer. As técnicas que ele fazia, eu vou mostrar um pouco. Tipo, ele basicamente submergia o pincel na tinta e ele deixava. Não tá pingando, né? Provavelmente ele não sabe. Tipo, eu vou ver no alto. Não é para encostar o pincel no painel. Ele basicamente, às vezes ele pegava e não usava só o pincel. Às vezes ele usava pedaços de madeira, pano, vários materiais. E às vezes ele até pegava tinta e jogava o conteúdo inteiro. Mas a gente não vai fazer isso hoje porque não tem tanta tinta e vai fazer muita sujeira, né? Mas é basicamente isso, pessoal. E também eu gostaria de falar o objetivo desse trabalho, que é pro World Merch, que é uma organização do qual eu faço parte. E o objetivo dela é basicamente trazer a cultura pra população, assim, pra poder unir as pessoas, porque ó, a gente tem pessoas que nem se conhece aqui, mas tá aqui juntos pra pensar. E também pra fazer um evento gratuito, porque a cultura muitas vezes é bem cara na nossa sociedade. Tipo, você quer ir pra uma oficina de artes, por exemplo, de pintura, você vai gastar uns R$100 por aí. Então a gente quis fazer algo gratuito que tivesse a participação de todo mundo. E ó, tem um plano de 10 aqui, todo mundo pode usar. Tipo, depois você pintar um pouco, deixa o amigo pintar. E também a minha mãe deu a dica de que de tirar o sapato, porque pode acabar sujando, né? Ou você tenta fazer mais longe, assim, porque se sujar, o sapato vai acabar sujando o chão do museu e eu vou ter que limpar depois. Mas é isso aí, pessoal. Vai começar já. Bom, junto sem vontade, irmão. Ai, tá bom, sai. Quem ainda não viu? Obrigado.
We'll be right back.